Fala, rapaziada, como é que vocês estão? Tô suave, tranquilão, começando mais um vídeo naquele naipão. Hoje a gente vai fazer uma fogueira e contar histórias de terror. Meu tio já tá fazendo os preparamentos da fogueira, olha aqui. Pegou o machado. E aonde que vai ser essa fogueira? Mostra pra galera. E nós vamos ter essa fogueira aqui, ó. Aqui, galera. Isso aqui é um forno que sai fogo. Aí nós vamos usar madeira e vamos contar histórias de terror. Minha tia tem um banquinho, depois nós vamos assistir série do Zap, galera. É muito de terror. O nome do monstro, ele aparece. O nome do monstro, o nome do monstro, ele aparece. O nome do monstro, Noite de fogueira com o Enzo Henrique. Olha o Enzo aí, dá um oi aí, Enzo. Salve, galera! É, a gente fazendo uma fogueirinha. As madeirinhas aqui. E hoje, galera, nós vai contar histórias de terror aqui na fogueira. Eu tô numa fogueira de fogão a lenha. Falando nisso, eu vou colocar mais madeira aqui que já tá apagando o fogo. É pra colocar? Pode colocar. Então, galera, uma madeira aqui, ó. Só uma mesmo. Por que não? Agora aqui, ó. Lembrando, galera, só mexe com fogo se tiver um especialista do lado, hein? Quem é um especialista no caso? Meu tio! Então, galera, deixa eu só aumentar um pouco mais o fogo e eu já volto com vocês. Pausa aí o vídeo, tio. Nome escrito. E ele quebrou a caixa e olhou esse nome. E o nome tava escrito. O que foi isso? Continua a história. Não, eu tô com medo. O meu irmão, eu fui na janela do quarto dele. Então, esse menino quebrou a caixa e viu. Não, tá apagando, por quê? E esse menino falou assim. E esse menino leu a caixa. Tava o nome escrito. O nome dele. E ele foi nessa mata. Escuridão. Não. Assim. Tá bom? Tá bom, tá bom? Tá bom. Aí o menino andou. Nunca chegava. Aí, desde uma hora, que achou um negócio estranho no meio da mata. Que seria um cara preto com os olhos até o nariz. Com o olho fim. Parabéns. Valeu, falou.